Fala pessoal, boa noite, beleza? Como sempre, pontual, né? Vocês podem me acusar de muitas coisas, menos de não ser pontual, não é verdade? Por obséquio, me confirmem se vocês estão vendo um cara bonito, elegante, simpático, entendeu? Bem vestido. Vocês estão vendo? Estão escutando também uma voz sedutora, máscula, entendeu? Então, né? Muito bem. É, entendi. Beleza. É isso. Olha, estive ausente, não é mesmo? Muitas pessoas preocupadas até mesmo com a minha integridade física nos últimos dias. Devo dizer, estou bem, tudo tranquilo. Estava em São Paulo, apenas isso, simplesmente isso, visitando essa cidade que eu tanto gosto. Depois de tanto tempo, né? Aí aqui só trabalhando, aí fui lá, aproveitei aí para, né, fazer algumas coisas que eu tava precisando fazer. Aproveitei para visitar o clube de xadrez São Paulo, né? E é isso. E agora cá estou novamente para continuar a nossa rotina, que tem muita coisa acontecendo. Não é? Vou até, vocês estão acompanhando aí, tá tendo torneio de Fischer Random, agora eu tô me, né, eu tô voltando aqui para a realidade dos torneios e tudo, tá tendo um torneio de Fischer Random, modéstia à parte, minha especialidade, não é? Já estive de hoje observando as partidas, olhando aí Carlsen contra Nakamura, todo esse tipo de coisa, e é isso. Então, teremos vídeos novos, teremos lives e teremos também... Sim, é, fui campeão islandês, bem lembrado, né? É difícil de explicar essa história, né? Vocês podem se perguntar como eu fui parar na Islândia em 2019, eu também não saberia explicar muito bem. Como eu fui convidado para jogar um torneio de Fischer Random, certo? Também não sei explicar. Eu até argumentei para o organizador do torneio, não é meio estranho eu jogar um campeonato islandês? Veja bem. É, nem por tom de pele, cor dos olhos, por tamanho também, não, em nada eu me pareço com um islandês. Você não acha que vai ser um pouco estranho, né, se eu jogar o campeonato islandês de Fischer Random? O cara falou, não, pode jogar, tá liberado. Joguei e ganhei esse campeonato, simplesmente isso. A minha última conquista digna de nota, entendeu? Valeu aí, Felipe. Bela tentativa a sua, né? A quinta série já invadindo aqui a live. O pessoal acha que eu nasci ontem, porém, eu já tenho, entendeu? Já tô há um certo tempo nessa estrada que você tá se aventurando aí. Eu diria nem quinta série, provavelmente na terceira série ainda, tá? Por esse caminho. Onde você tá indo, eu já fui e voltei umas 15 vezes, entendeu? Bom, é isso. Vou falar também, obviamente, como vocês já devem estar desconfiados, essa live, todas as lives minhas têm um alto patrocínio, entendeu? Alguma coisa assim. Essa daqui, ela tem o incentivo, o patrocínio do meu curso, Método Rafael Leitão, certo? Que eu lancei em 2018, que eu abro inscrições mais ou menos 3 ou 4 vezes ao ano, tá? Esse ano a gente teve, essa é a terceira e última turma, e estou abrindo inscrições mais sobre isso em breve, porque agora, sabe quem vai aparecer aqui depois de muito, muito tempo? Certo? Vocês não poderiam imaginar quem vai aparecer, simplesmente o PowerPoint. Atenção, vamos ver se eu consigo aqui, inclusive. Olho no lance, olha! Olha só! Quem aparece? Muito bem, como analisar as suas partidas de xadrez? Estou ficando cada vez melhor na arte do PowerPoint, combinado com o OBS também, entendeu? Obrigado, William. Oh, obrigado ao Jorge, diretamente de Portugal. Estava acompanhando avidamente o Campeonato Mundial Juvenil. Valeu, Mário, também. E aqui estamos, como analisar suas partidas de xadrez? Então, título que aparentemente não agradou o meu filho Vitor, que deu um berro ali, provavelmente esperava alguma coisa, dada a idade dele, que é apenas 3 anos, ele provavelmente está, como aplicar uma rasteira no bullet do seu adversário,
esse tipo de coisa. Acredito que esse tema aqui, né, não foi muito do agrado dele, entendeu? Espero que vocês tenham gostado mais, tá? E, enfim, eu vou mostrar aqui, não apenas isso, como vocês sabem, né, eu gosto de contar umas histórias e aprender coisas novas também, mostrar algumas coisas mais antigas aqui durante a live. E eu vou mostrar algumas coisas que eu falo lá no curso, tá? Pra ver se vocês se animam. É um curso que eu criei em 2018 e que as coisas em geral aqui que eu menciono, todas elas constam lá, inclusive como analisar as suas partidas. Então, como eu disse, se você tiver aí paciência para aguentar até o final desta live, você aproveitará uma vantagem especial, certo? Vou já adiantar. A maior vantagem que eu sei que vocês vão gostar é que o curso estará mais barato, ok? Para quem se inscrever hoje durante a live, tá? Se você já tiver alguma curiosidade, o link é esse. Eu diria para você deixar já guardadinho aí, entendeu? Pega, vá no seu computador, abra uma aba, já deixa aí, já fica estilingado com esse link, mas não faça nada por enquanto, certo? Porque você vai saber aí o que vai acontecer. Um abraço ao Dani London aqui aparecendo também. Já tem um pessoal aqui, né? Meio tenso aqui também. Valeu, Dani London. Obrigado aí pela sua aparição. Estava lá no encontro da nossa academia, né? Ali, jogando a sua tradicional. O Dani London é o cidadão que conseguiu. Antes ele gostava de jogar o sistema London. Daí o apelido dele, Dani London. E agora, lá em São Paulo, no nosso encontro anual da academia, eu descobri que ele migrou do sistema London, né? E você pode dizer, parabéns, Dani London, muito bom, né? Mas, na verdade, ele migrou para uma coisa pior, que é o negócio chamado London Jobava, que você consegue... É porque o sistema London fica igualado depois do lance 10. No London Jobava, se você tiver só um pouco pior depois do lance 10, você pode se considerar sortudo, na verdade, né? Mas tudo bem. É isso. Já fica aí se concentrando. Não tem nada de bom para ver na TV, certo? Esqueço aí os temas que estão, né, alvoroçando o Brasil durante esses dias. Esqueçam, deixa uma relaxada aqui para falar um pouco de xadrez. Campeonato de futebol tá decidido, entendeu? Então não tem nada que você se preocupar, tá certo? Enquanto isso, vamos aqui. Eu vou mostrar para você, você pode estar se perguntando por que escutar esse Chatobaldo e... basicamente, o que eu tenho para dizer para vocês é, especialmente no tópico, certo? Desse que eu vou falar aqui hoje, que é análise de partidas de xadrez. Vou me concentrar nesse tópico especificamente. Isso é algo que eu venho fazendo há muitos anos, então eu considero, na verdade, esse o trabalho mais importante que um xadrista deve fazer, certo? É analisar as suas partidas, tá? Então, eu tenho uma certa experiência. Desde a época que eu analisava com cadernos, tá? Então, para quem não sabe, tá? Tem muita gente aqui que nasceu depois dos anos 2000, assim, por aí, né? Talvez, se não a maioria, mas pelo menos muita gente. Então, alguns momentos da minha carreira eu guardo na memória, isso pode dizer títulos, com certeza, derrotas doídas também, certo? Esses momentos, assim, de tensão nos torneios, mas eu lembro também de outras coisas, tá? Como, por exemplo, quando eu morava em Americana, eu vinha visitar aqui a minha família normalmente uma vez por ano aqui em São Luís, e na nossa antiga casa ali no bairro do São Francisco, nós tínhamos um quarto de estudos, tá? E que quando eu vinha pra cá, não tinha que acordar cedo, não sei o quê, eu pegava um caderno e ia lá para o quarto de estudos e muitas vezes passava a madrugada analisando algumas partidas. Por exemplo, no campeonato que eu joguei em 1995, campeonato mundial sub-16, que eu perdi o título na última rodada, e eu estava muito chateado, pensando em parar de jogar xadrez, não sei o quê. Eu vim aqui para São Luís e aí eu falei, pô, não tenho nada para fazer. Aí fiquei analisando as partidas com o meu caderno, entendeu? Analisando. E eu acho que esse é um trabalho que algumas pessoas da nova geração, não todos, tá? Mas alguns jogadores da nova geração têm perdido com essa ideia de você, tudo você coloca no computador, né? Tudo, você bota lá no computador.
tá? E você tá perdendo o que o Ian Tima, né, intitulou de forma brilhante no seu melhor livro, provavelmente, A Arte das Análises, que é fundamental para você jogar xadrez em alto nível e especialmente se você vai analisar as suas próprias partidas. Tá? Então, depois disso, eu tive meu contato durante muitos anos com o Milos. Também vi o Milos pegar os cadernos dele, certo? Já vi o Milos também. Olha, vocês que acham que Gemilos, né? Tudo, né? Deus no céu e Gemilos na terra, no xadrez. Gemilos falou, o que será que impressionou Gemilos? Mas eu conheço Gemilos há tanto tempo, da época que ele falou pra mim uma vez que esse negócio de usar computador na preparação era besteira, que ele nunca ia usar isso. E outra coisa que ele falou pra mim uma vez era que ele nunca jogaria a Karokan. É, não dá, não sei o quê. Até o dia que eu vi Gemilos preparando a sua Karokan usando um computador, aí eu achei realmente o mundo não tem jeito, né? É, cuidado, porque tem coisas que você acredita que nunca acontecerão e elas acontecem, tá? Então, depois, né, eu comecei a analisar as minhas partidas com computador, esse tipo de coisa, e imagino eu posso dar um ou outro conselho aí pra quem tiver interessado nesse assunto, entendeu? Eu vou ter um avatar para o Chateaubald, né? Estamos a 0 dias sem citar Gemilos, é verdade, zeramos, entendeu? O Jorge está perguntando como faz a inscrição, tá? Jorge, você vai em métodorafaelleitão.com/2900, tem todas as explicações lá. Quem se inscrever hoje, ah, tá aí, apareceu aí, tá? Quem se inscrever hoje tem R$100 de desconto também. Eu devia ter um avatar do Gemilos, é verdade. Vou ter que pedir autorização pro Gemilos, tá? Então, primeira coisa, por que você deve analisar as suas partidas, né? Bom, isso parece óbvio, né? Assim, quando você tá querendo melhorar no xadrez, imagino que todo mundo aqui já... né? Até no senso comum, você já sabe que é importante você analisar as suas partidas, né? E, enfim, até o Kasparov fala num livro dele interessante chamado A Vida Imita o Xadrez, alguma coisa assim, que esse hábito de analisar as suas próprias partidas e aprender com os seus erros é algo que ele não vê as pessoas fazerem fora do xadrez. Assim, em geral, você não analisa os seus erros, os que você podia ter feito melhor. Isso é um dos ensinamentos que o xadrez pode passar além dos tabuleiros. E realmente, isso é fundamental. Na minha opinião, não há nada tão importante para um jogador de xadrez, o aprendizado de jogador de xadrez, quanto analisar as suas partidas. Óbvio, eu recomendo toda a minha visão de xadrez, vocês estão careca de saber, e está no meu explicado com mais detalhes no curso também, que é... Por exemplo, você tem que treinar tática todo dia, montar um repertório de longo prazo, etc, etc, etc. Mas, todas as vezes, por exemplo, que você joga um torneio e você volta, assim, e aí o que, que você vai fazer durante a próxima semana, por exemplo? Prioridade máxima, analisar em detalhes as suas partidas. Mas em detalhes, assim, entendeu? Realmente, você... aprofundar o máximo que você puder, entender realmente a natureza dos seus erros, quão interessante foi a partida de verdade, se o seu conhecimento da abertura estava adequado. É um negócio que, assim, não é em uma hora que você analisa a partida. Não é você colocar no índice de precisão do chess.com ou do Lichess ou do que você quiser ir, ou, né, nesse negócio desse Let's Check e achar que você jogou bem ou jogou mal. Não, é uma coisa diferente, tá? É, como eu disse, é esse costume que algumas pessoas da nova geração estão perdendo, mas não todas. Por exemplo, o Gukesh falou que quase não usa computador, entendeu? Que até chegar a 2550 ele não usou computador, segundo ele, né? Até o Lichess tem agora o índice de precisão. Então, é isso. Então, eu sou... uma coisa que eu, modéstia à parte, acho que eu posso contribuir é que eu peguei duas gerações distintas do xadrez. Desde eu peguei o xadrez sem computador nenhum, quando você tinha que analisar a sua cabeça totalmente. Peguei a transição, um pouco de computador, e agora, né, já envelhecido, digamos assim, como os melhores vinhos, talvez, dirão outros mais otimistas, não é? Agora, essa
essa fase atual de muito computador, né? E, por exemplo, livros como esse que eu disse, The Art of Analysis, do Ian Chima, um outro livro, Secrets of Grandmaster Play, do John Nunn, ou análises do Kasparov, do Hib, né? Por exemplo, o John Nunn, nesse livro, Secrets of Grandmaster Play, um dos melhores livros que existem para quem quer treinar análise de partidas, quem quer entender, assim, ele analisa as partidas dele, ele diz que tem partidas que ele analisou durante 2 semanas. Tá? Então você imagina, um jogador do nível do John Nunn, não é? Analisando uma partida que ele jogou durante 2 semanas, não é que ele, né? Ele não, né, não fica analisando na hora da merenda ou no intervalo da faculdade. Não, é 6, 8 horas de estudo por dia, analisando a mesma partida durante 2 semanas. Tá? Isso é você ir realmente no âmago do que é de verdade o jogo de xadrez. E quando você descobre esse gosto pelas análises, você se apaixona mais ainda pelo jogo. Né? Então, uma coisa que eu me ressenti demais durante os meus anos de formação é que eu não tinha como praticar xadrez diariamente. Aqui em São Luís a gente não tinha um clube, tá? Tudo que eu precisava, todo torneio que eu precisava jogar, eu tinha que viajar para São Paulo. Então era mais difícil isso daí. Então, quando alguém me pergunta assim, quando eu escuto, por exemplo, um tema polêmico, digamos assim, que é: eu devo jogar online ou não? O que vocês acham? Tá? Eu assim, devo jogar partidas online? E às vezes as respostas que eu vejo por aí, elas me levam à loucura. Ou, sei lá, assim, eu não consigo entender. Eu não consigo entender treinadores, por exemplo, que dizem que você não deveria jogar partidas online. Que era tudo o que eu mais queria, que eu mais precisava fazer quando eu era criança. Tá? É você jogar e ganhar experiência, aprender as variantes que você está jogando, se criar a sua formação de competidor, não é? De você perder e ficar com raiva, entre aspas, no bom sentido, e querer dar o troco no tabuleiro. Ou, né? Isso é essencial, e hoje em dia isso está disponível para todos os jogadores. Não é? Então, né? Por exemplo, quando o Gemilos, né, reduzindo a quantidade de tempo que a gente fala sobre ele, ele me falava assim que ele vivia lá no clube de xadrez São Paulo, quando ele era, né, começou a jogar xadrez, tá? E eu ficava com uma inveja de escutar essas histórias dele, que ele ficava lá jogando e treinando, e é algo que eu não tive acesso quando eu comecei. Então, você precisa aproveitar essa oportunidade, mas não apenas jogar, assim, né? Ficar jogando bullet o dia todo, entendeu? Mas sim você, né, usar essa tecnologia para ganhar experiência e aprender mais rápido. E realmente você pode aprender xadrez mais rápido atualmente. Para o meu amigo aqui que perguntou se eu conhecia Esbó, Ângelo, nasci em Esbó, sabe onde é? Você tá de brincadeira comigo, né? Seu pai tá de brincadeira, Ângelo. Uma vez que eu morei 17 anos em Americana, entendeu? Fui muito em Esbó, entendeu? Aí essa região aí eu domino, entendeu? Bom, aqui, primeira coisa, quando você está nessa parte dos seus estudos aí, tá, uma coisa legal que você pode fazer é analisar não apenas as suas partidas, né, as suas últimas partidas, mas de tempos em tempos revisitar partidas antigas que você jogou. Tá? Isso é um dos trabalhos mais gostosos de se fazer. E, sinceramente, as suas partidas de xadrez são, não apenas as suas, mas as partidas de grandes partidas de xadrez, ou de, né? É assim, que nem você ler um livro ou ver um filme, toda vez que você, né, rever, você se lembra de alguma coisa ou você, né, descobre alguma coisa nova, tá? Por exemplo, eu vou mostrar uma partida pra vocês aqui, deixa eu só ver aqui. Ah, beleza. Deixa eu mostrar uma partida aqui pra vocês. Deixa eu abrir aqui. Pera lá. Deixa eu botar outra tela aqui. Tá, ó, já fica aí na tela também o link para quem quiser entrar. Eu ainda vou falar mais sobre isso. A gente vai ter perguntas e respostas no final. Ver se eu consigo jogar uma partida de Fischer Random também no final. Tem alguém aqui gosta de Fischer Random? Eu adoro Fischer Random, mas eu não sei como que joga, na verdade, ali no chess.com, mas posso descobrir, né?
Então, aqui. Tá, olha só. São Paulo, a BR de São Paulo. Eu falei assim, eu tava escolhendo uma. Eu quero mostrar uma partida muito antiga que eu ganhei, porque de sofrimento me basta o dia a dia, entendeu? Me basta as coisas que estão acontecendo, que acontece aí, tá certo? De amargura, me basta a vida. Aqui na live eu quero pelo menos ter lembranças boas. Então, pelo menos a maioria delas serão boas lembranças. Então eu falei, quero uma partida antiga que eu não tenha analisado assim há muito tempo, que signifique alguma coisa para mim, que eu quero mostrar para eles. Está aqui. Então, a BR de São Paulo, 1991, contra esse cidadão aqui, Francisco Javier Sanz Alonso. Esse jogador, ele era mestre internacional. Eu não sei se ele joga ainda ou não. Amigo de Gemilos, né? Acho que jogava tênis com Gemilos, alguma coisa assim, tá? E eu, garotinho de 11 anos, eu acho que essa foi a primeira vitória minha contra um mestre internacional, tá? Então, uma coisa que eu gosto de fazer, e eu faço mais hoje em dia por conta do canal no YouTube, é uma das coisas que eu adoro fazer, é revisitar essas partidas mais antigas. Vamos dar uma olhada aqui, tá? Vamos ver esse nível de jogo. Fico até um pouco com vergonha aqui, mas vou mostrar para vocês, tá? Obrigado ao Jonatas aí pelo superchat. Deixa eu ver se eu consigo botar aqui. Boa noite, professor. Estou recomeçando a jogar xadrez. Estou estudando para evoluir. Sei que não vou ser um mestre. Já tenho 38 anos, na sua opinião. Jogar bullet adianta para melhorar? O que que vocês acham aí, pessoal? Opinião sincera, né? Olha, alguém aqui conhece o Sadi Dumont do Rio de Janeiro? Sadi Dumont é um jogador. Eu convivi algumas vezes aí com ele. Gente finíssima, muito louco ele, né? É, muito louco, tá? Enfim. Sadi Dumont é muito louco. Mas uma das coisas que ele falava, que ele gostava de pegar no pé dos outros, é que ele, às vezes ele ia jogar contra alguém e ele falava: Poxa, muito legal esse jogo que você tá jogando aí. Parece com o xadrez, se não fosse to a total ausência de lógica nas jogadas que são feitas e não sei o quê. É um pouco que eu acho de bullet. Bullet, que pede ser semelhante ao xadrez, não é exatamente o de xadrez, né? Assim, bullet é adrenalina, mas não é recomendável para o seu treino, falando sério agora, tá? O mínimo, mínimo que eu considero viável para você jogar aí são partidas de 3 minutos. Tá? O meu ritmo predileto online é 3-0. Aí quando eu começo a apanhar muito, aí eu tento um 3-2, certo? Esse, provavelmente de todos os meus ritmos, o que eu gosto mais é 3-2. E o que eu jogo mais é 3-0 online, né? Enfim. Bora lá, ó. Aqui, ó. D4. Cavalinho. Assim. Bullet é útil para você treinar malandragem de apuro de tempo em xadrez online, ok? Mas você quer muito, por exemplo, subir o seu rating. Se você bota uma meta, eu quero melhorar o meu rating jogando online, que é uma meta, assim, totalmente compreensível. Não tem nada contra você ter essa meta, entendeu? Eu quero melhorar o meu jogo online, eu quero aumentar o meu rating. Eu quero, sei lá, ter 2.500, 2.600, sei lá, quando você quiser nos sites online. Aí é interessante você jogar bullet. Eu, por exemplo, eu perco todas as partidas. Se você me der 30 segundos, 30 segundos para mim e 30 segundos para o meu adversário, eu vou perder sempre. Aliás, se eu jogar aqui, eu vou perder para 99% das pessoas que estão aqui na live, entendeu? Eu não consigo jogar, simplesmente não consigo. Talvez se eu treinasse mais bullet, eu melhorasse meus resultados aí. Mas acho que faltam outras coisas também. Mas tudo bem, vamos voltar aqui. Então o Sanz Alonso joga essa linha aqui, que se chama Índia Antiga, se eu não estiver equivocado. E eu jogo com o Fianchetto. Aqui. Ah, agora, por exemplo, para quem gosta de jogar ritmos mais lentos, eu tô com um tabuleiro. Eu tô com um tabuleiraço DGT animal agora, que eu recebi aqui do Dragon. Um abraço pro Dragon. Sempre, quem quiser comprar material de xadrez, jogo de peças, livros, vão lá no, né, um ponto do xadrez.com.br, tá? Fale que você é amigo do Rafael Leitão. E se você conseguir algum desconto do Dragon, me prove também, porque eu vou dar os meus parabéns. Mas o Dragon, gente finíssima, entendeu? Brincadeira com o Dragon, gente finíssima.
E aqui eu tô com esse... Você pode jogar até no seu tabuleiro. Você, se estiver jogando uma partida de 30 minutos, não é? Contra o... online, você pode até jogar no tabuleiro. Então aqui, bispo G2, rock, A6. Tá? Sinceramente, essa é uma posição que até hoje eu tenho dificuldade de jogar. Mas é... algumas coisas que eu aprendi na minha vida e que agora... É, eu tenho alguns conceitos bem arraigados assim, com a minha experiência do xadrez. Você pode dizer tá errado em muitos casos, como por exemplo quando eu falo indúbio pro roque, ou que é um dos conceitos do meu livro Como Ganhar no Xadrez Sem Calcular, né? Ou quando eu falo se você roca grande, joga rei B1 ou rei B8 primeiro, que não vai ter muito problema. Então, tem alguns conceitos que eu fui acumulando ao longo da minha vida, que um dia eu falo de brincadeira, como ganhar no xadrez sem calcular, mas um dia eu vou escrever um livro resumindo esses conceitos aí, que eu acho útil. Por exemplo, o cidadão jogou esse negocinho aqui, C6 a 6, na dúvida eu jogo A4 aqui, entendeu? O cara quer ser o bonzão da balachita e jogar esse B5, eu jogo esse A4, o cara já fica magoado. Obrigado aí a Anatelcio pelo superchat, tá? Então, várias vezes aqui, agora eu já botei, jogou isso, eu jogo A4 aqui, entendeu? Abraço pro amigo aí que morou na Camboa também, simplesmente isso. Tá, o cidadão joga esse A5, beleza, quer um biscoito? Aí ele bota aqui, tá? Certo? O cara consegue botar, digamos, uma posição assim. Esse é outro conceito importante no xadrez. Acho que eu vou criar um módulo novo. Eu acho que eu vou criar, pessoal, olha só, acabei de ter essa ideia, eu devia ter feito isso há outros tempos. Para, né, uma adição ao curso que eu estou fazendo a propaganda hoje, vou criar um, não sei se um módulo ou uma série de aulas com preceitos do Como Ganhar no Xadrez Sem Calcular. Isso é. E um dos preceitos é isso daqui. Parabéns, quer um biscoito? O que é isso? Quando o seu adversário quer fazer uma coisa, ele se acha o super malandro. Como, por exemplo, botou esse cavalo em C5, você, mentalmente, bem que se diga, para não criar atritos com o seu adversário, pensa, né? Parabéns, quer um biscoito? Tá? Botou esse cavalo em C5 aí. E agora o que que o branco tem em troca? Espaço, liberdade, fácil desenvolvimento, enfim. E o cara só tem esse cavalo em C5, né? E um biscoitinho. Enfim, tá? São coisas, né? Você vai vendo. Eu joguei esse dama C2, que não é o lance que eu jogaria hoje em dia. Né? Ah, eu vou mostrar uma partida de Fischer Random aqui, Dani Lono. Aí ele jogou esse B5 aqui. Aí eu joguei esse torre D1. E agora dama C7. Até aqui, beleza, jovem Half Pig. Tá aí, fazendo o que era possível com a sua tenra idade. Aí, por exemplo, esse lance que eu joguei aqui, eu nunca jogaria atualmente. Que é esse B3 aqui, né? Não é um lance que... deixar ele tomar pra retomar de peão, mas beleza. Mandou isso aqui, eu desenvolvi aqui o bispo em B2. E agora eu fiz um lance que eu jamais faria novamente. Torre D2. Aí eu quero chegar aqui numa posição crítica. Ele tomou. Tomou. Até aqui, né? Um xadrez um tanto quanto meia boca, mas tudo bem. Tomou. Tomou. Cavalo E5. Cavalo D1. Torre B4. Cavalo E3. Tá? E digamos cavalo G4. Tá bom, essa posição aqui, digamos. Tá? Não, cavalo G4, vai. Uma coisa uma coisa que eu acho interessante, e é um dos pilares para... na hora que você vai analisar partidas, veja bem, tá? Tem posições que você tem que se debruçar, né, por mais tempo do que outras, quando você está analisando uma partida. Tá? Isso é algo que, agora, eu não sei se vocês perceberam, eu analiso partidas para o chess.com, para o site ali do chess.com, os principais torneios e tudo. E uma coisa que eu tenho que saber fazer, ou aprender a fazer, é determinar os momentos críticos da partida, tá? E essas são as primeiras posições que você deve analisar com mais cuidado, tá? Os momentos críticos. Você, toda vez que você analisa uma partida, seja a sua ou seu adversário, você tem que saber
em quais momentos erros foram cometidos. Tá? Esse é o mínimo do mínimo. Se você não tem essa informação, aí se você termina assim, você analisou uma partida, tá? E aí pergunta, beleza, onde você errou? E você não sabe, alguma coisa está errada na sua análise. Tá? Porque ou você errou, digamos que você tenha perdido a partida. Em algum momento você errou. E você tem que ter muito claro em quais momentos você cometeu um erro. E por que esse erro foi cometido e quais são os momentos críticos da partida, que são aqueles em que a avaliação muda. Certo? Era antigamente muito mais difícil você encontrar esses momentos. Hoje em dia, com a tecnologia, você consegue encontrar. É que eu gosto de dizer também, a tecnologia, ela pode ser boa ou pode ser ruim. Depende de como você usa. Se você bota todas as posições que você analisa, a primeira coisa que você faz é colocar a posição no seu computador, então é péssimo. Você está usando o computador do jeito errado. Mas se você, por exemplo, usa o computador para que ele identifique quais os momentos críticos da partida, isso num clique, por exemplo, no Chessbase você faz, no chess.com você faz também, e você pega, beleza, eu vou analisar os 5 momentos críticos dessa partida, tá? E você faz isso constantemente, você vai melhorar consideravelmente. Lembre-se disso, xadrez é a arte das análises, tá? Simplesmente isso. Bom, aqui, ó. Por exemplo, essa posição. Cavalo toma, bispo toma. Tá? Essa é uma posição crítica agora. Meu adversário ameaça o meu peão de C4. Né? Exato. Como que se acha o momento crítico? Né? Normalmente, tem várias dicas, tá, Leandro? Por exemplo, quando termina o seu conhecimento de abertura, esse é um momento crítico, porque você vai ter que descobrir, né? Começar a pensar da sua própria cabeça e fazer os planos. Todas as vezes que há um contato tático, alguma coisa, né, tá acontecendo, como aqui. Essa é uma posição naturalmente crítica. Obrigado aí, Anatesto, de novo. Gostaria de saber se em grandes campeonatos, tipo Sinkfield, é permitido durante as partidas um jogador conversar com outro. De jeito nenhum, tá? Você não pode conversar com ninguém durante uma partida de xadrez, tá? Então, não pode. Simplesmente não pode. Bom, e aqui, meu adversário, por exemplo, ameaça tomar o peão de C4, tá? Eu não posso defender com um lance tipo bispo F1, que o camarada me joga C5. Se eu tirar o cavalo, ele me dá um duplex gostoso aqui, não é? Então, o que, que eu vou fazer? Esse é um momento propício para análises, tá? Xadrez é a arte das análises. Você melhora a sua qualidade das análises, você melhora 100, 200 pontos no seu xadrez. Então, por exemplo, aqui, vamos lá, vamos fazer uma análise básica aqui. Nessa posição, não sei se por criatividade ou desespero, eu entrego o peão de C4, eu jogo o bispo C3. Tá? Eu vou fazer um exercício aqui, há muitos anos eu não vejo essa partida, a gente vai pensar aqui. Tá? Agora, o que, que as pretas podem fazer? Podem capturar em C4 com a torre, ou podem voltar a torre também. Não tem nada de errado se ele jogar o lance como torre B8, atacando esse peão. Tá? É um lance, né, extremamente natural, inclusive. Mas o meu adversário tomou aqui. Sim. Vamos fazer uma brincadeira aqui, tá certo? Vamos fazer uma brincadeira? Dessa posição até o final, a gente tá no lance 19, começando com o bispo C3. Eu tenho um projeto, não sei se vocês sabem, que é de criar uma faculdade de xadrez. Eu preciso ficar rico antes, né? Por isso, por favor, comprem, inclusive, garantam um ingresso aí no curso, entendeu? Para me ajudar nesse projeto. Porque aí eu vou criar uma faculdade de xadrez. E aí uma das provas que Gemilos, na verdade, que deu essa ideia, tá? Exatamente 10 segundos sem falar o nome dele, que é botar uma posição e falar pontue corretamente. Vamos pontuar corretamente aqui. Você tem que botar interroga, duvidoso ou exclama, digamos. Tá? Torre toma C4. Vamos ver como foi a partida e depois a gente volta aqui para tentar pontuar corretamente. Ele tomou esse peão, eu mandei F4 agora. Certo? Ataquei o cavalo do meu adversário. Ele pode ir para D7, pode ir para G6, essa torre tá meio sem casa. Mas o malandro, com todo respeito, brincadeira, claro, mandou esse C5 aqui. Atacando meu pocotó, querendo trocar golpes com o jovem. Rechonchudo, como diria o Giovanni Vesco, o jovem rechonchudo Rafpig, né? Apenas isso. Vai, né? Se dá mal. Aí eu jogo esse cavalo F5, ok?
E ele, por exemplo, agora eu ataco esse cavalo, talvez esse peão aqui, ele poderia tomar em F5, mas aí eu tomo. E no lance seguinte eu vou botar meu bispo em D5, meio perigosinho para ele. Ele jogou cavalo F3 xeque. Bispo toma, e agora cavalo toma G7, ó, acho que aqui ferrou para ele já, né? Tá? Ele tirou a torre pra cá, cavalo F5, aqui já ferrou, ameacei mate. Né? Nossa senhora, nossa senhora, como degringolou a partida pra ele aqui, certo? Aqui já era. Aqui, né? Qualquer coisa ganho já. Né? Enfim. Até, por exemplo, ó. Uma outra coisa interessante, e essa é particularmente útil quando você está analisando uma partida que não é sua também, né? O meu pai. Sinceramente, o meu pai é uma das pessoas mais inteligentes que eu já tive, né, o prazer de conviver, tá? Provavelmente todo filho acha isso do seu próprio pai, entendeu? Mas o meu pai tinha algumas sacadas muito inteligentes, realmente, e eu devo grande parte do meu aprendizado enxadrístico quando eu era criança a ele. Primeiro por ele ter os livros que eu precisava, por ele assinar a New In Chess, assinar a British Chess Magazine, me ensinar a falar inglês e a ler inglês para eu conseguir ler o material e me colocar disciplina para treinar. E outras coisas que ele tinha também era uma ideia interessante que ele pegava às vezes para você analisar uma partida, é interessante você analisar ela de trás para frente. Por exemplo, a partir do momento que você determinou aqui, o preto tá perdido aqui, tá perdido como um rato nessa posição aqui, né? E aí você vai vindo de trás para frente até você tentar identificar qual o momento que o erro principal foi cometido. Talvez seja a torre tomar C4, talvez, porque, por exemplo, aqui, se ele joga a torre B8, ele não tá perdido, não é isso? Nem de pé, né? Nessa posição aqui, né? O peão de C4 tá, né? Posição normal. Tá? Mas as coisas foram aqui, né? E é isso, como eu digo, xadrez é a arte da análise. E aí o que que você tem que fazer? Como que funciona o meu método, certo? Como que é o meu método, por exemplo, para você usar o computador na hora de você analisar? Tudo isso vai se juntando. Análise de partidas, determinar a posição crítica, determinar onde o principal erro foi cometido, uso de computador, tudo isso vai se juntando, no meu método, que é muito baseado nessa ideia de xadrez é a arte das análises. Então, aqui, obviamente, se eu der um clique aqui, a gente vai ter a resposta para quase todas essas perguntas que a gente está fazendo. E aí, ter essas respostas de mão beijada vai te transformar num jogador melhor? Evidentemente que não, tá? Você precisa trabalhar as suas respostas e entender. Então, aqui, por exemplo, no mínimo, se eu for analisar essa partida, eu vou parar nesse momento aqui e vou analisar minuciosamente, tentar entender e, no mínimo, entender, por exemplo, se torre toma C4 é um erro ou não. Ok? E agora eu não me lembro realmente, né? Tantos anos que eu não sei nem se um dia eu analisei essa posição com o computador, essa partida especificamente com o computador. Eu pergunto para vocês. Vocês acham, por exemplo, torre tomar C4 é um erro ou não? Quem tomaria esse peão aí? Quem jogaria, tiraria a torre, por exemplo, para B8? Quando eu tomo uma aguinha, entendeu? E a gente vai ver aqui. Tino aqui pergunta: e como aprender as análises sendo que a mesma posição dificilmente se repetirá? Veja bem, xadrez não é a arte da memória. Muito menos a arte da repetição. Não é isso que faz você jogar bem xadrez. Obviamente, você ter uma boa memória é útil, não apenas no xadrez, mas para qualquer coisa que você vá fazer na sua vida. Mas xadrez não é a arte da memória. Sabe o que é xadrez? Sabe como que você joga bem de verdade e começa a jogar bem e rápido, e às vezes um jogador toma uma decisão que você nem sabe como ele tomou a decisão tão rápido, por exemplo, se você perguntar, Rafael, você tem uma boa memória? Tá? A minha memória é péssima. Assim, eu me lembro das partidas que eu joguei, assim, pelo menos, mas eu não me lembro das variantes que eu analisei especificamente. Eu poderia dizer que a minha memória é péssima. Tá? Entretanto, eu não sou tão ruim para reconhecer padrões. E você joga xadrez melhor
quando você reconhece padrões rapidamente, tá? Então, é isso. Você, um tipo de posição que você já analisou algo parecido, já analisou profundamente, tá? Esse tipo de coisa que você vai atender. Tem a coisa bruta de você analisar lances na frente e a coisa mais sutil de você reconhecer padrões. Quanto mais você entende do xadrez, e isso, analisar profundamente dá isso pra você, mais você melhora o reconhecimento de padrões, né? Então é isso. Bispo C3 aqui, e se... não sei se doido tomar C4 é bom, eu diria que em princípio eu não tomaria esse peão aqui, vamos ver. Vamos ver o que diz aqui o Stoca. Atenção. Ó. Stockfish tomou. Eu não vou mostrar pra vocês aqui exatamente. Torre de BB8, Stockfish tá dizendo que tá igualado. Tô aí tomar C4. Ó, deixa eu ver se eu consigo compartilhar a minha tela aqui. Ó. Não sei se vocês conseguem ver aí, tá? Mas tô aí tomar C4 é bom e torre de BB8 não é tão bom. Ok? Vamos voltar aqui. Então, tô aí tomar C4. Vamos ver onde ele errou de verdade. F4. Mandei. Ah. É, exatamente. É, Stockfish não teme nada. C5 é um erro, tá? Então, se eu desse essa prova pra vocês, pontue corretamente, não seria nada fácil. Tendo em vista, por exemplo, que o melhor lance pras pretas é dama A7 nessa posição. Com a ideia de se F toma E5, D toma E5 e aproveita a cravada, tá? C5 foi um erro. Cavalo F5 é o melhor lance. E agora ele já tem que jogar bem preciso, né? Inclusive até o professor ia reprovar essa prova, entendeu? Por exemplo, agora tem que jogar esse aqui, é o melhor lance para as pretas, com igualdade, segundo a máquina. E, ó, o erro decisivo mesmo foi aqui. E aqui, conforme já dito antes, o preto está totalmente perdido, pelo menos nessa avaliação, né? Tá? Então você vê, a partida foi decidida basicamente em 5 lances. Ok? Já me adiantando a um tópico, já que eu tô em apuro de tempo aqui, pelo que eu tô percebendo, já me adiantando a um tópico que vai, né? Quando você termina de analisar uma partida, outra coisa que eu gosto é que você, no final da análise, coloque uma conclusão, assim, tipo, qual que foi o erro principal, o problema? E aqui você vê o que que é pra vocês. Por exemplo, se você tá de pretas numa posição com vantagem e perde a partir desse momento, o que você diria que foi o seu problema para perder essa partida? Né? Foi conhecimento estratégico? Não. O meu adversário me dominou e criou uma posição melhor. Certo? O erro foi cálculo de variantes. Né? E dentro do cálculo de variantes tem inúmeras subdivisões. Lances candidatos, recursos do adversário, etc. Mas dentro dessa categoria, cálculo de variantes. Que era como eu podia ganhar de um mestre internacional quando eu tinha 11 anos, certo? No conhecimento de xadrez, provavelmente eu seria dominado, mas, né, eu tinha os meus recursos mais na parte tática, que era quando eu tentava enrolar, entendeu? Simplesmente isso, tá? Então é isso, espero que vocês tenham entendido, assim, um pouco da filosofia. Eu quero dizer também que você não deve analisar apenas partidas que você joga em torneios clássicos, digamos assim, né? Ritmo clássico. Aliás, eu diria que muita gente aqui nem frequenta torneios de xadrez, né? Por exemplo, tem gente que não joga torneios presenciais. É, boa, Eric. Esse tópico é bom, realmente. Como enrolar o seu adversário. Esse capítulo do livro ou do curso, eu tenho que chamar, sabe quem? Alexander Fia, certo? Uma vez o Fia tava fazendo a lista de 10 partidas mais perdidas que ele já ganhou, certo? Inclusive, aqui é o número 1, provavelmente é o recorde mundial, que ele não ganhou, na verdade, ele empatou com um mestre internacional chamado Luiz Coelho, que o Fia, em um determinado momento, tinha par de bispos a menos, e o Coelho tava atacando ele numa partida clássica. Isso é algo que eu nunca vi na minha vida. E o Fia conseguiu empatar. Pra vocês terem uma ideia, o Fia teve que fazer um plano pra trocar as damas, com um par de bispos a menos, porque se ele tivesse com as damas, ele ia levar mate. Simplesmente isso. Então eu não jogo muitos torneios presenciais. O que fazer? Ora, simplesmente você vai aproveitar as partidas que você joga
em torneios online ou, enfim, brincadeira online, e você vai analisar também, tá? Isso é outra coisa. Eu deixo uma dica bem específica para quem gosta de jogar online, ritmos de jogo de 3 minutos para cima. Nunca termine uma sessão, né, de prática de xadrez online sem analisar as partidas depois, tá? Crie o hábito de você analisar ou depois ou no, na sua próxima sessão, tá? Até eu, que sou meio preguiçoso, entendeu? Já tô, né, mais velhinho, sei lá. Eu tenho esse hábito. Por exemplo, normalmente as partidas que eu jogo no Title Tuesday, eu analiso depois, né? Aqui, ó, vou compartilhar minha tela aqui. Ah, essa é uma partida que eu perdi, inclusive. Perdi pro Shima Stream, né? Queria ter a habilidade de alguns jogadores para criar nicks ruins nos sites de xadrez, porque tudo bem, tá? Ele tem 2.922, um rating bem maior que o meu. Mas, convenhamos, GM Halfpig derrota o Nick Shima Stream de massacre, né? Não tem, realmente, ainda não tem nem comparação. Shima Stream, você me ganhou no Title Tuesday, entendeu? Você tem mais rating e tudo, mas o meu Nick é muito, mas muito superior. Bom, e aí vocês veem, só para ilustrar aqui, tá? Então, aqui. Uma partida que eu perdi e tudo, mas eu fiquei encucado com essa abertura que a gente jogou. Tá, e tá aqui, ó. Eu fui fazer a minha análise, ó. Checar com a variante, inclusive com erros de português e tudo. Até isso tem aqui, tá certo? E aí você vai ver, eu fiz a análise, fiz a procura, tentei aprender aqui, botei as partidas, etc, né? Tava mais interessado na parte mesmo da abertura, tá? E é isso, você tem que analisar. Isso é uma das coisas especialmente úteis de você jogar online, é você treinar as suas aberturas. O que você não tem que fazer, na minha opinião, né, é você ficar jogando online e jogando aberturas que você nunca vai jogar, ficar só na molecagem, por exemplo, tá? Você tem que utilizar as suas partidas online como um meio de jogar xadrez melhor. Inclusive, a ideia de Gemilos é muito interessante. Ele deu essa ideia para a nossa turma de alunos, que é que algo que ele recomenda, às vezes, você pegar uma abertura que você quer aprender e jogar ela, tá, em algum site sem ter estudado, para você criar, ver, perceber as dificuldades. Obviamente, você precisa de uma paz de espírito, entendeu? De um desapego por rating online para você fazer isso, coisa que nem todo mundo tem, não é verdade? Então, mas é uma ideia, você, né, essa conexão aí, você fazer as coisas para melhorar no seu xadrez presencial também. Aí, por exemplo, tá, você não precisa nem jogar, nem ser xadrez normal. Ó, essa é uma partida que eu joguei de ficha random, tá? Essa é apenas uma desculpa para mostrar uma, né, uma partida que eu joguei de ficha random. Provavelmente a partida mais exótica que eu já joguei na minha vida, até partidas de ficha random eu analiso, tá? Meu adversário jogou D4 e eu fiz o único lance possível nessa posição. Pena que eu já deixei aqui, você. Qual que é o único lance possível para as presas? Que é irresistível, tá? Essa partida é bizarra, tá? É uma coisa irresistível. É assim, se você joga ficha random e tem a oportunidade de rocar no primeiro lance, tá? Acho que você não pode deixar passar. Eu não consegui resistir. Consegui fazer o roque no primeiro lance. Simplesmente isso. E não apenas isso, roquei na primeira jogada. Meu adversário dominou o centro. E aí eu joguei aqui G6. Ó, uma pique moderna. Ele jogou bispo H6. No lance 3, eu fiz um sacrifício à la Leonid Stein. Certamente vai se revirar no túmulo com essa bizarra comparação. Tomei aqui D4. E ele tomou. Então, essa partida eu nunca me esqueço. Porque eu conheço, eu consegui rocar no primeiro lance e sacrificar uma qualidade no lance 3 e ganhar de preta desse safado que me ganhou no torneio principal, entendeu? Isso é o talvez o único motivo que eu esteja mostrando essa partida. No torneio normal ele me ganhou, mas eu dei o troco do Fischer Random sacrificando a qualidade. É simplesmente isso. Bom, olha só quem está aqui. Biro Biro, mais uma vez presente. Pera lá, vamos ver aqui. Obrigado aí, Biro Biro.
É, sabe por quê? Sempre acontecem lances inesperados nas minhas partidas quando falo pro meu tio que vou jogar xadrez, porque falo volátil. Olha, devo dizer, tá, Birubiru, até pros seus padrões, assim, é, tá? É bom, eu dou mais uma chance pro Biru. Tenta melhorar aí, tá, Biru? Você pode fazer melhor que isso, tá? Entendeu? Tudo bem. Vamos voltar. Tô um pouco abalado aqui, tá certo? Mas vamos tentar voltar, tá? Então, vamos dar aqui mais umas dicas práticas. Você tem um método. Luiz aqui me pergunta o que eu acho da abertura escocesa. Eu acho uma ótima abertura, tá? No meu curso eu tenho dicas mais específicas sobre repertório de aberturas, tá? É, mas eu gosto da escocesa, jogada pelo Kasparov e tantos outros. Obrigado aí, Paulo Henrique, também, pelo simpático comentário. Então você tem que ter um método, tá? E é isso que eu tento, né, mostrando algumas ideias aí pra vocês. Essa é uma coisa importante também, tá? Se você tá jogando um torneio, se você tá jogando um torneio de xadrez, não analise a partida em detalhes durante o torneio. Você pode até analisar, notem bem isso daí. Isso é muito, uma dica muito útil para quem joga torneios, né? Quem tá aí jogando torneios presenciais. Durante o torneio, não analise a partida em detalhes, tá? Assim, xadrez de competição é um pouco a arte de esquecer. E isso é o que eu falo também no curso. Quando você tá jogando uma partida e comete um erro, você tem que esquecer. Esquece. E joga daqui pra frente. Não ficar se remoendo. Já aconteceu com alguém? Ficar se remoendo durante uma partida por uma jogada que você deixou passar. E muitas vezes você não consegue nem jogar direito o restante da partida. Isso já aconteceu comigo, né? Trocentas vezes. Não deve acontecer. A mesma coisa. Quando você analisa... quando você vai analisar a sua partida, é depois do torneio, tá? Pega as suas partidas, a primeira coisa que você deve fazer, e aí você pode se xingar, tá? Você pode pedir pro seu amigo te xingar, você pode pedir pro seu treinador te xingar, tá certo? Você pode fazer o que quiser, tá? Pode, né? Mas durante o torneio, você não pode fazer alguma coisa que vá abalar a sua confiança. Principalmente isso, e ficar se remoendo muito. Isso é péssimo, tá? Esse é um trabalho para você fazer depois, ok? Tá? Uma coisa que eu gosto é você colocar, tá? Por exemplo, uma coisa que você pode fazer durante a competição é você simplesmente ligar o computador, ligar lá no seu programa de análise, sem engine, nada, e colocar as variantes que você analisou durante a partida. Sabe quem fazia isso? Tem um livro espetacular do Anand, foi lançado recentemente, agora eu me esqueci o nome, é Mastermind, putz, eu me esqueci o nome. André está aí, André Volkman, isso é algo que me destrói em torneios. Como que tá o torneio? Você não tava jogando um torneio outro dia aí? Me fala pra gente como você tá aí no torneio, tá? Mundial Amador, eu acho, né? E o Anand, nesse livro excelente que me fugiu o título agora, ele diz que a mãe dele, desde criança, falava para ele, quando terminasse a partida, para ele anotar o que ele tinha pensado e as coisas que aconteceram, assim, as lembranças dele da partida. Isso é muito interessante. Para depois que você vai analisar com o computador, você refletir se você tava muito, as suas avaliações estavam muito fora da realidade, se as variantes que você calculou, você furou demais, esse tipo de coisa, tá? Então é Mind Master, exato. Então, ó, boa sorte aí pro André, que tá jogando no Mundial Amador, né? Então, é isso, tá? Isso é interessante. Bom, funcionou com o Anand, por exemplo. Realmente, o Giovanni fazia isso também, tá? Uma vez joguei o jogo com o Giovanni em um torneio em Bermuda, em 98, que foi marcante pra nós dois, porque nós dois fizemos norma de grande mestre lá. E ele, todo dia de noite, ele botava lá a partida dele, fazia os comentários dele, tá? Isso é bem legal de fazer, tá? Como eu falei, marque as posições críticas, aprenda a identificar esses momentos, ok? Analise com o computador também, mas sem exagero, tá? Então, o computador é excelente para você se você vai utilizar ele como um mestre ou um tira-dúvidas, alguma coisa assim, né? Mas não como alguém que vai te dar a solução o tempo todo. Como eu falei, xadrez é a arte das análises, inclusive... Se você encontrar, se você souber falar inglês, ler inglês, sei lá,
e encontrar um livro chamado The Art of Analysis, do Ian Timman, eu acho que tem em espanhol também, compre sem pestanejar, tá? Assim, mas compre imediatamente esse livro, tá? Estude em detalhes a abertura jogada, como eu mostrei ali a minha partida com o Shima Stream, ok? Né? Shima Stream, né? Eu não contei direito a história, que o nome dele é Shimanov, Alexander Shimanov. Bota o Shima Stream, simplesmente, sem comentários, né? Eu sei que, enfim. Por isso que eu falo, tenha um repertório de longo prazo. Sim, quem está curioso para saber qual é a minha principal sugestão na parte de treinamento de aberturas no meu curso, é você ter um jogador modelo e você ter um repertório, no mínimo, por 2 anos. E por que que eu sugiro isso? Eu sugiro isso para que você, com a constante análise das suas partidas, você vá cada vez mais solidificando esse conhecimento, tá? Até o momento que você, né, não ganhe uma confiança tal, parecida com a confiança que eu tinha com a Naidoff quando eu era criança, também aliada ao velho e clássico otimismo infantil e, às vezes, adolescente e juvenil, tá? E eu achava, quando eu era criança, que quem entrasse na Naidorf comigo tava ferrado, porque eu, né, sabia de quais salteado ali, tinha estudado as partidas do livro do Nan, enfim, tá? Você vai de torneio a torneio melhorando isso daqui. Coloque uma conclusão ao final da partida, também algo que eu falei aí para vocês, dizer, onde eu errei? Onde exatamente eu cometi um erro? Não é? Foi no cálculo? Foi na estratégia? Foi na abertura? Por exemplo, se você se acostumar a fazer isso, tá, você vai descobrir, muito provavelmente, que, ao contrário do que a maioria pensa, se você perguntar para a maioria dos enxadristas qual a razão número 1 para as suas derrotas, tá, eles vão dizer assim, eu não conhecia a abertura, o cara jogou H4 no primeiro lance, eu não conhecia, perdi. O cara jogou E4, rei E2, eu não conhecia, perdi, tá? E você vai descobrir que a verdadeira razão para as suas derrotas não reside no conhecimento de abertura, não pelo menos o erro decisivo, tá? Então, você vai criando um relatório e isso vai ajudar você até a identificar onde você está errando de verdade para você ajustar o seu treinamento, tá? Bom, todas essas são ideias aí que eu mostro. Espero que, né, essas ideias principais, assim, você tenha conseguido entender qual a lógica disso tudo. E todas essas ideias eu mostro no meu curso, que, como eu falei, eu tô abrindo a terceira turma desse ano, tá? Aguenta aí que eu vou mostrar as vantagens para quem quiser entrar. Eu vou mostrar também como funciona o curso, tá? Esse é um passo a passo para você entender como treinar em todas as fases de uma partida de xadrez, desde abertura, meio jogo e final, estratégia, tática, finais teóricos, esse tipo de coisa, tá? E para você não apenas estudar esse curso e ficar nisso, mas para você saber o que é importante para você treinar, tá? Você se libertar para sua imaginação, para você não precisar perguntar para mim se um livro tal é adequado ou não para o seu treinamento. Se você entender a minha filosofia, a minha metodologia, você já vai saber que tipo de material é adequado, até nos próximos livros que forem lançados, tá? Então, você vai aí saber o que estudar em todas as fases, minha recomendação de livros, um passo a passo com tarefas, como usar a tecnologia, que mais? Como treinar menos abertura e melhorar o seu repertório a si mesmo, já ficou claro aí na minha, como você vai fazer isso. Roteiro para você melhorar na estratégia. Tem um módulo com as partidas clássicas que você precisa conhecer, esse tipo de coisa, tá? Aqui os módulos. Eu vou mostrar para vocês aqui quais são esses módulos. Deixa eu ver se eu consigo entrar aqui. MétodoRafaelLeitão.com/2900, tá? Se você tem R$100 de desconto, quem fizer o curso. Deixa eu entrar aqui na minha área de professor, ok? Tá? Esses são os modos, ó. Começando o seu treino do jeito certo, aí tem, tá? Grupo no Facebook não tem mais. Isso aqui tá não publicado porque essa é uma coisa que eu abandonei, entendeu? Mas tá aqui, ó. Tudo que você precisa fazer. Tem aulas que eu tô gravando ainda, que eu vou adicionar, tá?
Então tá aqui, ó, começando o seu treino, noções gerais para um treino eficiente, como montar o seu repertório de aberturas, meio jogo, fundamentos da estratégia, o passo a passo do cálculo, tudo que você precisa saber sobre finais. Esse é provavelmente o meu módulo predileto, porque eu mostro realmente os principais finais, conceitos básicos, tá? Enfim, tem bônus, tem como ficar mentalmente mais forte, tá? Então, várias aulas aí para você melhorar o seu treinamento de xadrez. Deixa eu botar aqui. Pera lá. Certo? Na verdade, essa não é a primeira turma, essa é a última turma. Me esqueci aqui até, né? Podemos cometer as nossas imprecisões aqui. Última turma do MRL em 2022, tá? Hoje a gente vai ter 3 lives. Nós vamos ter, você tem um guia resumido em PDF, ok? Ao contrário do livro Como Ganhar no Xadrez Sem Calcular, que vem em branco, tá? Esse aqui você recebe realmente um guia. Esse guia tem mais de 100 páginas, tá? Então, mais as bases de dados, garantia de 30 dias, não gostou, vai lá, cancela, ninguém vai ficar bravo. E agora, novidade desde a minha turma passada, você ganha acesso ao nosso grupo de WhatsApp. Nós temos um grupinho lá no WhatsApp. Prometo para vocês, no meu grupo de WhatsApp, não tem briga, não se fala de política, não se fala de futebol, não se fala de nada a não ser xadrez, tá? Então, lá realmente a gente fala, super animado, coloco os links das aulas, a gente fala de livro, a gente se fala para reunir, como a gente se reuniu lá em São Paulo, tá? E isso fica para sempre lá, você fica no nosso grupo de WhatsApp, ok? Esse curso foi lançado na sua versão original por R$ 797. Desde que começou os problemas da pandemia e a gente ainda tá num mundo estranho, ele é vendido por R$ 597 e é o preço pelo qual ele será vendido, tá? Nos próximos dias. E pro gente boa que quiser se inscrever aqui durante a live, você tem R$ 100 de desconto hoje, tá? Você entra na turma por R$ 497. O acesso é vitalício, além de todas essas coisas, tá? Aqui, vou mostrar para vocês o grupo que fala de xadrez. Não, posso fazer o grupo do PowerPoint, talvez, entendeu? Tá? Ó, os bônus que são exclusivos para quem se inscreve durante o webinar, ou a live, melhor dizendo, tá? Você ganha um mês de acesso. Esses bônus que eu vou mostrar agora, eles são apenas para quem se inscrever quando a gente estiver aqui conversando e jogando agora. Vou jogar umas partidas de Fischer Random, esse tipo de coisa, certo? Já ajuste? Ô, pessoal, depois alguém já descobre como que eu jogo Fischer Random lá no chess.com, que eu tô afim de jogar, tá? E aqui você ganha um mês de acesso gratuito às aulas ao vivo do Acesso Total. O Acesso Total é o meu curso anuidade, né? Que tem as aulas com o Milos, tem as aulas com o Quintiliano também, as minhas aulas, tem um curso de cálculo, esse tipo de coisa. Você ganha um mês de acesso, você pode participar de todas essas aulas. Tá? Esse daqui é um bônus que eu venho oferecendo nas últimas turmas e esse é um bônus exclusivíssimo e reduzido, que é eu monto a planilha de treinamento personalizada e uma aula extra para tirar dúvidas, tá? Com as pessoas que se inscreverem durante a live. Então vai lá, vou pegar o grupo de pessoas que se inscreveram, eu crio uma pasta, coloco uma tag lá. Essas pessoas eu vou ajudar a montar uma planilha de treinamento personalizada e vou tirar as suas dúvidas. Evidentemente, você precisa ter vontade de treinar xadrez, tá? Não adianta ter uma planilha de treinamento, ter o material, saber o que vai treinar se você não treina. Então, tem essa outra parte também, que essa você vai ter que fazer, entendeu? Mas eu vou ajudar nessa parte. E, como eu disse, um desconto adicional de 100 pilas, tá? Então, em vez de 597, que vai ser o preço normal dessa turma, você pagará R$ 497, simplesmente isso, tá? Então, lembrando, o acesso ao curso é vitalício, você pode fazer no seu ritmo. Nós teremos 3 aulas ao vivo, então eu vou liberando os módulos toda semana, entendeu? Assim, você não precisa se preocupar. Você me manda mensagem no que você quiser. O William ali queria só pagar e ficar bom automaticamente.
Tem uns cursos aí que prometem isso, entendeu? Infelizmente eu não posso fazer no meu, tá? Não ficaria muito feliz. Se eu tô velho demais, esquece. Você pode aprender com qualquer idade, tá? Se você treinar do jeito certo, você vai melhorar, tá? Se você acha que não tem talento, você não precisa, esse negócio de talento totalmente overrated, o que você precisa mesmo é saber o que treinar, tá? É isso. Vamos ver aqui, se vamos para a parte de perguntas e respostas, vamos ver se... Não é normal. Também vou ensinar como que em 2018, no momento que foi tirada essa foto, eu tinha esse braço tão forte, posso fazer um módulo adicional. Você pode, inclusive, não acreditar, vendo, me olhando agora. Pode olhar que é Photoshop, mas não. Realmente estava bem treinado. Normal, né? Cara bonito. Bom, métodorafaelleitão.com/2900. Tá? Ah lá, entre lá. Agora eu vou conversar um pouco aqui com vocês, uns minutinhos. Vou ver se eu jogo um Fischer Random lá também, tá? Quente. É, você merece aqui. Como obter o par de bíceps, né? Entendeu? Isso, exatamente. Vou ensinar. Para esse módulo, vou chamar também meu amigo Crico Mectarian, também conhecido como Zico, né? Para mostrar como domina, como conseguir o par de bíceps. Ok? Vamos lá, tirar umas dúvidas aqui. O método Rafael Leitão não entra em conflito. Boa, André, você que está aí com o futuro livro Como Ganhar no Xadrez Sem Calcular. Bom, você já vai aprendendo. Vou criar esse módulo aí, Como Ganhar no Xadrez Sem Calcular, tá, André? Já dando uma palhinha. Mas lembrando, esse livro só vai ser lançado em 2053. Então até lá tem bons 30 anos, 31 anos aí para você usar os métodos do... Né? Pois, para quem tá com saudade das lives do chess.com, eu vou fazer sábado. Estarei sábado com o Zico, sábado e domingo, né? Nas finais aí do torneio de Fischer Random, ok? Que mais? Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida aqui. Quando eu for analisar uma partida em um torneio, eu posso botar na engine apenas para ver onde são os momentos críticos? Isso, Emanuel, pode ser, exatamente. Uma coisa muito rápida, entendeu? Eu sei que é irresistível você ver onde você errou, mas não ficar se remoendo muito, nem analisando com muita profundidade, entendeu? Tá? Bom, deixa eu entrar aqui enquanto isso. Deixa eu ver se eu mudo a minha tela aqui. Opa, deixa eu tirar aqui. Deixa eu botar... Vou ficar mais uns 10 minutos tirando dúvidas de vocês aqui. Deixa eu ver se... Quem quer bater uma de Fischer Random, hein? Tô com uma saudade de jogar Fischer Random. Pera lá, vou entrar aqui. Deixa eu ver se eu consigo montar aqui. Beleza, deixa eu ver se eu boto aqui. Lembra lá, vamos lá, métodorafaelleitão.com/2900, tá, pessoal? Deixa eu ver se eu consigo botar aqui o chess.com. Deixa eu tirar o chessbase aqui. Deixa eu montar uma aqui, chess.com. Pera lá. Chess.com, deixa eu botar aqui. Beleza, consegui. Play online. É Chess Variant, será? Deixa eu ver se é isso aqui. Ah, não, isso é... Não, são umas variantes muito loucas aqui de Chess.com. Tem o Dark Chess, não sei se vocês já jogaram. Quero ver como eu vou jogar Fischer Random aqui. Alguém sabe como eu jogo Fischer Random ou não? Certo. E agora? Eu faço como aqui? Deixa eu tirar aqui essa. Ah, beleza. Mais 10 minutos? Não, isso. Ah, beleza. Vamos ver aqui, ó. Alguém me mandou já. O Wagner. Vamos lá, Wagner. Vamos botar o Fischer Random aqui. Vamos bater o Fischer Random. E3. Normalmente eu gosto de abrir os meus bispos aqui. O que, que é Atomic Chess? Essa eu não sei bem o que, que é. Esse cavalinho aqui. Vamos fazer um lance aqui. Maldoso. Fischer Random é vida, hein? Colocar. Ah, malandro. Ficou com um pocotozinho um pouco, né? Fora de jogo, mas tudo bem.
desenvolver. Valeu, André. E mandou esse E4. Beleza, hein? Fechar aqui. Tá jogando bem, hein? Tá jogando realmente bem. Eu deveria mandar esse meu bispo pra cá, na verdade. Boa sorte aí no torneio, André. Sei bem o que essa minha dama acabou fazendo aqui, né? Mas tudo bem. Tirar esse jovem. Ah, humildade. Negócio do Fischer Random. Opa, aí, aí sim. O Fischer Random, ele sempre acaba transpondo pro xadrez normal, mais cedo ou mais tarde, entendeu? Caramba, o rate de Fischer Random tá alto, hein? Mais cedo ou mais tarde, ele transpõe para um xadrez normal. Nesse caso, deu bom aqui para o velho Halfpig. Ok. Tirar minhas pecinhas. Já já, tem que terminar uma partida, eu respondo umas dicas, umas dúvidas aqui para vocês. Aí uma coisa que eu gosto é jogar Fischer Random. Tá aí uma modalidade que eu realmente gosto. Voltei, que era voltei, voltava. Deixa eu botar uma música agora. Pra próxima, eu vou botar um som. Passar minha daminha pro jogo. Esse meu bispo ainda não disse a que veio aqui, né? Mas eu tô com uma torre a mais, se eu não estiver contando errado aqui, hein? Simplesmente isso. Apenas isso. Com torre a mais, eu sou muito forte. Só digo isso. Com uma torrezinha a mais, Halfpig é muito bom. Entendeu? Que já tá entrando no terreno da hora extra aqui, hein? Ou não? No conhecido e maravilhoso terreno da hora extra. Valeu, obrigado aí. Desculpa pelas brincadeiras, Wagner. Deixa eu botar um som aqui, vai. Pra dar uma animada nessas partidinhas. Pera lá. Deixa eu liberar aqui o volume. Music. Rapidinho. Vou botar uma sonzeira pra gente aqui. Diminui um pouco o volume. Rapidão. Aqui. Epidemic. Vamos ver aqui. Nessa playlist aqui deve ter alguma coisa boa. Beleza. Simplesmente isso. Bom, alguém me manda convite aqui então. Como que faz aqui? Ah, beleza. Eu tenho aqui. Chiari. Arthur Chiari? Tá querendo jogar comigo? O que é isso? Isso aqui é de agora ou não? Ah, não. É 7 dias. Arthur Chiari tá aí? Não é possível. Arthur Chiari! Vai lá, Arthur Chiari. Vou jogar com o meu amigo Arthur Chiari aqui. Simplesmente isso. De Fischer Random. Caramba, vou jogar uma partida de Fischer Random que começa com F4, F5. Valeu, Jorge. Obrigado aí.
pelo. Vou dar uma olhada na sua mensagem no Facebook. E aí, Arthur Chiari, diretamente de BH, grande cruzeirense. Vou copiar os lances do Arthur Chiari, porque o Arthur Chiari é um cara muito sábio. Então, se ele tá jogando assim, deve ser bom, entendeu? É, belo lance, Arthur. É, Arthur, você está jogando bem mesmo, hein? É uma verdade. Olha, a última vez que alguém fez pré-move comigo, não terminou bem, viu? Você não tá bem lembrado disso. Tem umas partidas de Fischer Random que ficam muito loucas também, rapidamente. Que nem essa aqui já tá ficando um pouco, né? Toma dali, toma, toma. Fazer um sacrifício de peão aqui contra o Arthur. Ah, não aceitou, né? Vamos tomar essa. Ó, daqui a pouco eu vou olhar as perguntas aqui. Terminar essa partida, eu vou responder umas perguntas aí. Beleza. Toma esse rock. Ah, espertinho, hein? Deixa eu ver se tem aquela opção do chess.com de análise também para Fischer Random, será? Dominar o centro. A coisa que eu gosto de fazer no Fischer Random, depois eu vou explicar aqui umas coisas do Fischer Random pra quem tiver curiosidade. Valeu, Jean Carlos. Obrigado aí. Obrigado, valeu. Agora aqui eu posso tomar de cavalo, posso tomar de bispo, tomar aqui primeiro. Agora aqui, olha, tá suculento, hein? Vou dizer aqui não, porque tá, hein? Agora é o tal do cálculo. Ah, eu não vou, vou perder a chance de tentar imortalizar Arthur Chiari, né? Uma coisa que eu sempre gostei de fazer na minha vida. E agora, eu mais uma vez tenho a chance e a oportunidade, não posso deixar passar. Não é verdade, Arthur Chiari? E conseguirei? É uma outra pergunta. Será que estou criando uma imortal aqui? Sabia que você ia nessa, Arthur. Que eu não sei, realmente tem vários lances tentadores, mas vou jogar assim.
E... opa, se eu fizer isso, eu perco minha dama. Quase. Ah, vou logo tomar isso aqui. Antes que eu me crie confusão do meu lado. Seu bispo não tá muito bem ali, hein, Arthur? Por nada, não. Mas não ficou muito bem esse bispeto aí, hein? Você tá meio sem tempo também, meu jovem. Aê, Arthur, valeu, sempre contribuindo aí com a alegria da live, entendeu? Bora ver aqui, bora ver se tem... Opa, Rafael Chess tá presente, simplesmente isso, vou jogar uma partida de Chess 960 com o Rafael Chess aqui. Vou jogar meu E4. Chess 960. Simplesmente isso. Ok. Envolver. Tá uma partida numa posição meio esquisita aqui, eu achei. Ok, desenvolver esse aqui também. Ah. Não sei se esse E4 era a melhor jogada nessa posição, mas tudo bem. Eu vou jogar este. A6 mandou. Entendi, quer jogar ali um. Quase simétrico tudo aqui. É, virou uma italiana. Tô jogando uma italiana, mais ou menos. Algum Rafael vai ganhar, eu acho, essa partida. Uma leve desconfiança. Que teremos um Rafael vencedor. Será que será o Rafael certo? Ei, Rafa. Vamos ver se é o Rafael certo que irá ganhar. Ele dá um checolino aqui, né? Um pouco chato esse checolino, inclusive. Vou evitar isso. Passar um cavalo aqui pro ataque. Que eu posso sacrificar ou não, hein? Ali, rei lá. Ah, vou passar uma dama aqui. No vazio, dirão uns. Eu daria uma certa razão, inclusive. Bom. Beleza. Tomar assim. Ok. Voltar. Voltar. Preparo para rocar grande, só toma aqui. S-
sempre desemboca numa posição normal de xadrez depois de um certo tempo. Ixi, tô apurado. Enrolado. Valeu, Rafa, pela participação aí. É, vocês viram como é divertido o Chess 24, né? Rola de tudo. Mas, como sempre, sou enrolado, entendeu? Sou enrolado no finalzinho. Bora lá, mais uma aqui. Quem quer mais uma? Ó, deixa eu ver se tem a função de... Legal que você consegue ver aqui também as análises. Eu só acho que não tem aquela revisão da partida, entendeu? Mas você consegue ver os lances que você errou e tudo aqui, ó. Aqui ele tô pior, por exemplo. Mas sempre fica uma hora, fica uma posição de xadrez normal, né? Aqui eu fiquei bem, por exemplo. Nessa partida eu perdi 300 pontos de rating, mais ou menos. Entendeu? Tudo bem. Bora lá, saideira. Deixa eu fechar aqui. E vamos ver capivara. Capivara radioativa. É um belo nick, entendeu? D4. Vou jogar meu fora do D4. Não ganhou, Rafael Sterto. Injustiça. Aqui. Tô enferrujado no meu blitz. Agora aqui. Valeu, Rafa. Obrigado aí pela participação. Deixa eu ver aqui, botar o comentário. Valeu, obrigado aí. Tamo junto, obrigado pela participação aqui. Até a próxima. Aqui, como é que é agora? Deixa eu ver esse aqui. Esse meu bispo fica meio esquisito aqui, né? Opa. Botar um pocotó. Um rock é meio difícil de executar o rock com essa situação que nós estamos aqui, né? Não é muito fácil. Tem que fazer um rock gigantesco aqui. Não. Fischer Random é a melhor coisa que existe. Realmente, como é divertido jogar Fischer Random. Por que o pessoal não joga mais, eu não sei, realmente. Tomar.
Vou tomar aqui mesmo. Agora tá caindo aqui, não posso tomar? Agora fiquei bem com esse peãozito aqui. Peãozito a mais. Ó, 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 que lance gostoso esse, abrindo para meus bispos. E agora esse aqui. Que malandro, malandrão, hein? Que bela jogadinha. Tá aqui meu cavalo. Meu cavalinho pocotó. E agora, sabia que você ia jogar este. Simplesmente este. Agora eu vou mandar ali este aqui. Pessoal, lembrando que amanhã vai ter live de novo. Eu vou mostrar outras partidas, falar outras coisas. E vou jogar mais ficha random no final da live, entendeu? Então, quem quiser aparecer será muito bem-vindo. Estaremos por aqui mais uma vez. Simplesmente isso. Eu tô pensando muito nas partidas, né? Pra jogar mais rápido. E é realmente um malandro, hein? É um jogador liso. Vou dominar esse centro aqui. Aí você passou de todos os limites do aceitável. É. Agora aqui não vai rolar, hein? Agora, calma lá, Veloz. Ai, ai, ai. Agora vai dar bom aqui, hein? Voltec era Volté, voltava. A Pig também pode. Isso aqui é só malandragem, esse jogador. Realmente é só malandragem. Mais pura das malandragens. Ah, não. Esse não foi malandro, né? Você tinha que ter jogado dama tomar C6, né? Finalmente um erro, né? Agora sim deu bom. Fischer Random, tá aí um jogo que eu gosto. Entendeu? É isso. Pessoal, muito obrigado aí a todos, tá? Lembrando, apareço aqui. Vou botar minha tela. Opa. MétodoRafaelLeitão.com/2900. Aguardo vocês na próxima turma. Ok, valeu, amanhã tem live de novo, valeu, um abraço, fui!